nos conquistar com braço forte. Em anseio por liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Toma a armada, toma a terra, sobe o salve. Brasil, um sonho imenso, raio de ídolo, de amor e de esperança, agradece. Sem teu famoso céu, visão e ídolo, a imagem do Cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, espera sua atividade do professora de educação física, atleta de São Bernardo do Campo, que está hoje com uma agenda apertadíssima, que também tem uma final de campeonato no colégio onde ela ainda atua, e está nos dando o privilégio. E aqui está. Passa por aqui pela frente, Dorinha. O pessoal quer te conhecer. Dá a volta por todos e depois você vai até a Bira. Pode passar aqui pela frente. O pessoal quer te ver de perto. Não, vem pra cá. Isso aí. Maravilha. Isso. Passa por aqui tudo, ó. Dá a volta pro pessoal aqui. Isso. Maravilha. É esse o carinho que nós queremos ter entre todos nós aqui da região do ABC, B, M, RP, RGS, as sete cidades do nosso consórcio do ABC. Quem recebe agora a tocha é a nossa colega e psicóloga, nossa coordenadora pedagógica, Maria das Graças Passó Barbieri. Por quê? Porque essa menina, ela é uma das responsáveis pela existência desse programa, que começou muito antes da minha chegada aqui. Ela já estava aqui antes. Então nós somos gratos à Graça por tudo que ela fez antes, pelo que ela plantou lá atrás, e que está hoje aqui vendo os resultados, os frutos daquilo que foi lá atrás semear. Muito obrigado, Graça. Muito obrigado, Dorinha. Agora... Companheiros, companheiros atletas, vamos, eu vou ler
como já explicou o nosso professor, o nosso compromisso. Prometemos competir com lealdade e dedicação, seguindo as regras da competição, respeitando as decisões dos árbitros e da organização. Prometeu. Calma, ele vai falar prometo ainda, para. E foi assim que foi ensaiado. Assim prometemos. Assim prometemos. Outra vez? Assim prometemos. Tá fraco? Assim prometemos. Tá quase lá? Assim prometemos. Tá mais do que prometido. Mauá chegando para fazer a última passagem da fita. Esta é a última passagem de fita. Bom divertimento, boa viagem. Mais uma vez queremos parabenizar Mauá pela presença, pela participação, pela organização, pelo compromisso de aqui virem e prestigiarem essa nossa competição da nossa região, que isso aqui é nosso, é um coletivo. Parabéns! Vocês correram com o cara. É, mas o Vicinho pegou nós, viu? O Vicinho da pegou nós. Por favor, terceiro lugar! Parabéns! Está sendo premiado. Nossa, cadão! Olha aqui, ó! Você? Lugar, 29 minutos, 33 segundos, 87 centésimos. Equipe Cinza, de São Bernardo do Campo. Ano que vem, as outras cidades também poderão estar trazendo mais de uma equipe. Nós colocamos duas, com receio de que não houvesse competidor. Não é? Mas vocês vão ter inteira liberdade de trazer mais de uma equipe também. São Caetano do Sul, subindo para o palanque para recebimento de sua premiação. Opa! Caiu novamente aqui a panóplia. São Caetano do Sul, com o tempo de 28 minutos, 7 segundos e 20 centésimos. Parabéns! O que faltava já chegou. Eu cheguei, viu? Parabéns pelo trabalho. Chega aqui, diretor. Tem como responder lá, né, não? Muito bom. Ui, que bom, só faltando dormir. Parabéns, hein? Isso, por favor.